Caraca, que da hora. Pois vou junto. É, vai junto, mano. Tá louco. Vai, os caras tão loucos. Um do lado do outro. Olha lá, posicionou. Agora vai. Rápido, velho. O barulho. E tu, louco. Cara, olha lá, patrão. Disparou lá dos carros. Caraca, muito louco, velho. Caralho, eu tô vendo aquilo.